Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E mano, seguinte, estamos aqui em casa, todos preparados para sair, como vocês estão vendo, estamos aqui na sala já. Natalinha, de buenas aqui preparada para sair. Liviazinha, também de buenas preparada para... Onde que a gente tá indo, Lívia? Comprar algumas coisas. Exatamente, comprar algumas coisas. E o principal, que é ir pra casa da minha mãe e do meu pai, né? É. Pois é, rapaziada, vamos lá pra casa da minha mãe e do meu pai. Porque pra quem não sabe, é o seguinte: eu comprei um presente pro meu pai. Eu achei que ele ia chegar só semana que vem, e ele acabou chegando hoje, mano. E eu nem sou curioso, né? Nem sou ansioso. Ele já tá indo lá futricar. Futricar não, estou indo lá para avaliar se o presente chegou com a qualidade total esperada que ele chegasse. Futricar. Que isso? Tô indo lá mesmo porque eu quero ver esse presente, porque, tipo assim, eu tô dando esse presente pro meu pai, mas eu queria estar dando pra mim mesmo, tá ligado? Eu queria estar dando esse presente pra mim mesmo, é um presente que eu queria muito, meu pai também, então eu resolvi, ao invés de dar pra mim, dar pro meu pai primeiro, entendeu? Tipo, já comprei e já dei pra ele. Vamos lá então, amor, tá preparada? Lívia, o que você quer falar? Coisa, não vai dar pra você olhar nada, que vai estar, deve estar dentro de uma caixa, fora de uma caixa. É porque tá dentro de uma caixa, faz sentido, o presente tá dentro de uma caixa. Mas eu não sei se eu tiro o presente, vejo ele primeiro, depois volto ele pra caixa, enfim. Vamos lá, como a gente tá indo lá pra casa dos meus pais, eu vou passar ali, vou comprar algumas coisinhas gostosas pra comer e tudo mais. Quero fazer uma surpresa pro meu pai, eu vou pegar esse presente e já vou fazer um banquete pra ele junto com o presente, tá ligado? Vamos ver se ele vai gostar. Tudo bem, pode apagar as luzes e vamos embora. Beleza, rapaziada, chegamos aqui já. Vou descer ali agora, vou comprar algumas coisas. Amor, fica então você e a Lívia, ou vocês querem comigo? Não, quero ficar, preguiça de descer. Sério? Tá, tudo bem. Vou lá comprar os negócios então, fazer um banquete, mano. Banquete pro meu pai, acho que ele vai gostar. Já volto, hein? Olha só, rapaziada, cheguei aqui na área das guloseimas, ó. Tem várias coisas gostosas aqui que dá pra gente levar. Eu já tenho que escolher uma, né, mano? Tem que ver uma boa, uma que meu pai vai gostar bastante. Ah, uma coisa que eu sei que ele gosta. É energético, igual eu, mano. Vou pegar uma pra mim e pra ele. Vou levar dois aqui. Agora aqui, na área dos chocolates, das coisas. Deixa eu ver aqui. Vou levar aqui, ó. Chocolatinho. Deixa eu ver se eu pego uma cestinha, alguma coisa. Fique mais fácil de transportar essas coisas, né? É, tem um monte de notas aqui. Mas eu acho que dá pra usar essa cestinha mesmo assim. Tudo aqui, ó. Algumas guloseimas que meu pai gosta bastante. Mano, meu pai gosta muito. Vocês não têm noção do que ele gosta. Que isso? Que isso? Que isso, meu bem? Você tá apreensiva? Meu bem, sai daqui agora. Como assim? Vão, meu bem, vão. Como assim? O que você tá olhando? Amor, o cara acabou de ser assaltado ali do outro lado da rua. Sério? Você tá falando sério? Tô falando sério. Esse cara da moto aí não? Não, né, amor? Um outro cara que tava andando. Eu acho que ele foi atrás de uma polícia que passou ali agora. E aí, tipo, eu fiquei olhando, né, velho? O cara tava sendo assaltado aqui na minha frente. E aí o cara começou a olhar pra mim, velho. Ele tá onde? Eu não tô vendo ele não, uai. Meu bem, vamos sair daqui, eu tô nervosa, tá, velho. Tá, tá. Ah, calma, calma. Preciso pegar a chave. Véi, a minha sorte é que passou, sei lá, passou a polícia. Eu não sei se ele viu polícia ou se tiveram alguns caras ali. Meu Deus do céu. Tá, vambora, calma. Ele tava assaltando outro cara. Aí você tava olhando. Aí ele viu que você tava olhando e veio aqui? Isso, meu bem. Não, começou a vir na sua direção, mas aí ele falou alguma coisa com você? Não, amor, ele não chegou a vir aqui, tipo, ele... Ah, tá, quando ele tava chegando até aqui, ele meio que viu a polícia? Isso, eu não sei se ele viu a polícia, se foi cara que tava ali. Entendi. Eu não sei o que aconteceu direito. Ai, velho, minha cabeça tá até doendo. Tá, vambora. Meu Deus do céu, eu juro, eu tô muito desesperada. Rapaziada, cheguei aqui em casa, na casa dos meus pais, na verdade. Eles nem estão aqui ainda, então vai ser melhor ainda pra fazer a surpresa. Mas, mano, acho que o vídeo tomou um pouco de rumo diferente aqui. Amor, me conta especificamente o que aconteceu. Detalhadamente, porque eu não entendi. Ó, eu tava mexendo no celular no carro. Aí, tipo, passou um cara do nada e começou, meio que parecia que tava conversando com outro cara do outro lado da rua, lá no meio, naquele meiozinho, sabe? Certo. Aí, beleza, o outro cara tava com uma mochila e tal. Só que, de repente, eu vi que o cara tava ficando muito assustado e só, tipo, passou o celular pra ele, assim. E aí, tipo, eu fiquei olhando, né? Eu fiquei meio perplexa. Só que o cara que tava roubando me viu. Viu que eu tava olhando muito, sabe? Acho que ele ficou incomodado e começou a meio que vir à minha direção. Entendi. Então, aí, no que ele te viu, ele já começou a ir na sua direção, tipo, meio que pra tirar satisfação, ou sei lá, pra até roubar você também, né? É, só que tava muito movimentado. E, tipo, pouquíssimo tempo antes, tinha passado uma viatura devagarzinho, assim, ali na rua. Sim. Aí eu não sei se ele, tipo, não chegou aí até mim por conta de viatura, se ele viu alguém, se tava... Eu não sei o que aconteceu. Às vezes alguém gritou na hora, sou.
ele assustou e saiu correndo, tá ligado? Pode ser, pode ser. Meu Deus do céu. E você, Lívia, você tava lá também? Você viu isso acontecendo? Eu fiquei olhando pra lá e pra cá. Você ficou olhando pra lá e pra cá? Tá, pelo visto ela tá bem assustada. Mano do céu, amor. Não, mas ali era o estacionamento, velho. Tipo assim, o problema é que aquele estacionamento ele é meio na rua, tá ligado, rapaziada? É um estacionamento ali do supermercado e tudo mais. Só que ele fica, tipo, meio que na rua, tá ligado? Não tem muro, não tem nada, não tem cancela que você tem que entrar. Então meio que você tá parando praticamente no estacionamentozinho reservado ali no passeio, tá ligado? Então, véio do céu, eu não acreditei que ele seria desse jeito, de verdade. Tipo assim, eu achei que ali pelo menos vocês iam estar seguros e eu poderia ir comprar os negócios, tá ligado? Senão eu teria voltado até mais cedo. Eu acho que a gente só tava no lugar errado na hora errada. É, eu acho que isso acontece, essas coisas acontecem. Tipo, infelizmente. Eu só não deveria ter ficado olhando muito, encarando. É, quando for assim, amor, não olha, nem fica olhando, entendeu? Sim. Meu Deus do céu, mano. Quase que vocês foram assaltadas dentro do carro, véi. Sim. Foi por pouquíssimo. Eu acho que se lá tivesse mais vazio, ele tinha me assaltado. Porque tava só eu e a Liv no carro. Tinha, né? É, se ninguém tivesse em volta. É porque também ele tinha acabado de assaltar um cara. Aí ele já foi te assaltar em seguida. Ele, acho que ele ficou com medo, tipo assim: não, tô ficando muito tempo aqui no mesmo lugar, deixa eu sair correndo, tá ligado? Será que ele foi pego? Não sei, meu bem. Tomara. É, rapaziada. O vídeo tomou outro rumo aqui. Eu tô até vendo ali as compras. Pega ali pra mim, meu bem, a caixa. O presente que eu ia dar pro meu pai, que eu vou dar ainda, na verdade, né? Eu acho que eu não vou nem falar pro meu pai isso que aconteceu, não. Pra não estragar também a felicidade que ele vai ficar do presente, né? Aqui, rapaziada. Presente já chegou. Eu vou ver se eu embalo esse presente pra dar pro meu pai. Porque se eu der assim, pô, parece só uma caixa normal, né? Tem que dar de uma forma que pareça presente de verdade. Lívia, você sabe o que é esse presente? Não, né? Então vai ser uma surpresa pra você também. Vai ser só pro meu pai, não. O que você acha que é? Chuta. Mas é só pra ele, ué. É só pra ele, mas o que você acha que é? Não sei. Chuta. Chuta, tenta alguma coisa. Eu não sei do que tem. Tá, mas fala um palpite. O que você acha que é? Eu acho que é... Não sei. Eu acho que é não sei. A gente falou junto, você percebeu? Acho que a gente tem uma conexão. Enfim, gente, tentando descontrair o clima aqui, mas pelo visto elas estão meio assustadas ainda, né? Vou finalizar esse vídeo, tá? Se vocês quiserem, eu gravo aqui também, eu fazendo essa surpresa pro meu pai e posto aqui pra vocês, fechou? Inclusive, meu pai tá reformando aqui a casa dele, vai ficar maravilhosa, eu quero até ver como é que vai ficar, mano. Vai ficar da hora, vai ficar da hora. É isso, rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto e tchau!